Flores, eu sou a Lid e estou passeando aqui na região da Serra Gaúcha e mostrando tudo para vocês. Hoje é o vlog do meu quarto dia de viagem. Se vocês querem conferir, já vou pedindo aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou @LadyLidPink e vamos lá! Pessoal, hoje é dia 9 de julho de 2022, sábado. E então chegamos para mais um café da manhã. E hoje meu irmão colocou diversos biscoitinhos, pães, croissant. Manhã começou pelas frutinhas, mamão, laranja com vários cereais, banana e iogurte. Pai, eu já está aqui degustando as frutinhas. Bon appétit, pai! Coloquei também, ó, melancia, laranja, pãozinho francês, um pão de queijo e uma cueca virada. O Felipe pegou pães e frios e eu ainda coloquei um bolinho de chocolate com Nutella. Agora vieram perguntar quem queria pratos quentes. Mãe quis uma tapioquinha e meu pai um omelete. E então, gente, chegou o nosso ônibus do passeio de hoje. Estamos indo para Nova Petrópolis. Oi, family! Vamos? Bora. Já estou aqui no ônibus, prontinha para seguir viagem. Nosso motorista é o Fabrício. Então vamos ficar com vocês hoje no tour Nova Petrópolis. Esse tour fica na nossa cidade vizinha, mais alemã de todas, Nova Petrópolis, 35 quilômetros daqui. Não porque eu sou alemã, mas eu acho que é a cidade mais bonita que a gente tem na região. Alguém conta um pouquinho da história de Nova Petrópolis. Todas no estilo enxaimel e na frente dela sempre vai ter a data de construção dela e o que ela era. Então, além de bonito, tem história ali. Sem contar as flores, as cerejeiras japonesas que estão um espetáculo de lindas, os lagos. Então, enchemos os olhos ali. Temos o cucus. O cucus é aquela arte de fazer relógios alemã. Todos os relógios que estão expostos ali, eles vêm da Floresta Negra. Cada um é único, entalhado à mão. É uma coisa assim que, ai, só de olhar é lindo. E temos o outlet do Dakota. E nossa primeira parada de hoje será no armazém da Rosa Mosqueta. Gente, a Rosa Mosqueta, ela tem diversas propriedades medicinais. Então eles vendem o chazinho, aqui é para fazer o chá. Ele tem propriedades antioxidantes também, é muito legal. Aqui eles vendem esse olhinho, gente, que eles dizem que restaura cicatrizes, mesmo que sejam cicatrizes grandes. Se tiver áreas escuras no corpo, ele clareia todas as áreas. Ele é altamente regenerador. Muito legal, né? Aí tem também, ó, o fluido para a área dos olhos, que ele remove olheiras, super legal. Tem esse aqui também, que é o gel revitalizante, que ele preenche linhas de expressão. Tem também um pós-barba para os homens, né, que se machucam fazendo a barba, ele restaura a pele e não deixa, né, as marcas e cicatrizes. Tem o gel para massagem. Tem também a loção de limpeza e demaquilante. Tem ainda a loção hidratante para mãos e corpo. Eu passei aqui o hidratante bem grosso, bem legal. Achei perfeito. Tem também o hidratante facial. E tem ainda o nutritivo para face, pescoço e colo. Então tudo permite, né, que previna o envelhecimento precoce também. Tem também o creminho para as mãos e tem ainda o Body Splash, que é tipo um perfuminho. Além de todos esses produtos, tem também sabonete líquido, olha só, tem difusor, tem ainda o óleo bifásico para o corpo e tem também a geleia. Eu provei a geleia num biscoitinho aqui. Com o biscoitinho que eu comi, me lembrou o gosto de geleia de goiaba. Achei bem legal. E tem ainda o sabonete. Eu fiquei encantada. A gente assistiu um vídeo sobre os produtos e sobre a Rosa Mosqueta. E eu fiquei tão apaixonada que eu vou levar vários produtinhos aqui. Os revitalizantes, esse olhinho também. Achei super legal.
Mosqueta, ela tem 40 vezes mais vitamina C que alguns alimentos cítricos, então ela é super legal. Então chegamos aqui em Nova Petrópolis, no Parque Aldeia do Imigrante. Gente, olha que cenário mais lindo que nós estamos chegando. Olha esse lago cheio de cerejeiras. Que coisa linda, pessoal. Olha a perfeição desse lugar. Esse aqui, pessoal, é chamado de Lago das Flores. Olha aquela fonte central, que maravilhosa. Perfeita, né? E as cerejeiras dando esse toque de cor maravilhoso por aqui. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of... Chegamos agora no Lago dos Pedalinhas. All that is blackness. E aqui tem os pedalinhos que são em forma de cisnes. O passeio custa R$15. Olha que lindo. Pessoal, aqui no lago tem também as tartaruguinhas. Olha que fofura. Gente, acabamos de chegar aqui na Aldeia Histórica. Ela é composta por diversas construções que foram removidas de localidades do interior e do centro do município de Nova Petrópolis. Elas foram reconstruídas nesse espaço como forma de retratar uma típica comunidade alemã entre os anos de 1875 e 1910 no Rio Grande do Sul. E olha as maquetes das diversas construções germânicas, pessoal. Temos aqui a Caixa Rural. Essa aqui é a linha imperial, tá? De 1902. Temos hospital e hotel, 1901. Temos aqui um salão de 9 colônias, de 1901. Casa Neumann, de Pinhal Alto, de 1898. Ferraria Uma, do Pinhal Alto, 1886. Salão Bus, Nova Petrópolis, 1904. Escola Bom Pastor, de 1898. Sociedade Tiro ao Alvo, sede de Nova Petrópolis, 1902. Olha só, gente, que coisas mais lindas. A Igreja da Aldeia Histórica, de 1887. E aqui tem maquetes de diversas construções, pessoal. Todas dos anos de 1800, 1900.
a igreja, pessoal, para mostrar para vocês. Olha que coisa linda. Toda de madeira. Olha aqui. Gente, e uma curiosidade sobre todas essas construções que tem aqui na aldeia alemã é que elas eram construídas em outras localidades e foram reconstruídas aqui, trazidas para cá, porque são todas de madeira. Pessoal, aqui eles retrataram até um cemitério também. E tem aqui uma curiosidade de que todas as comunidades tinham um cemitério que normalmente ficava ao lado da igreja com uma cruz de honra. Gente, olha que fofinha a escolinha da comunidade. Já temos um aluno aqui. Um aluno de medicina. É. Guten Nacht. Olha só, gente. Que fofo, né? E aqui, ó, as aulinhas. Já em giz de cera. Agora vamos fazer a chamada com os meus queridos alunos aqui da escola. Eron. Guten Morgen. Bom dia, Felipe. Guten Tag. Boa tarde. Ti. Guten Abend. Boa noite. E Malu. Era Guten Nacht. É boa noite também. E ali, ó, papis e mames. No caminho. Olha o look de mames, a cara da riqueza, toda fashionista no sul do Brasil. Saímos lá do Parque da Aldeia do Imigrante e agora estamos chegando no outlet da Dakota. Gente, aqui tem todos os tipos de calçados fechados, tênis e botas. Olha que linda essa daqui. Aqui tem um tecido bem macio, tem rosa e cinza, tem tantas coisas lindas. Tem botas também bem fashion, animal print. Olha aqui, de oncinha, de zebra também. Olha essas. Olha, tem botas aqui com tecido como se fosse uma meia. Legal, né? Tem sapatos assim, ó, com strass, botas de cano longo, bem altas. Olha que interessante essa botinha, gente. O cadarço é todo de pelinhos. E essa aqui super charmosa, ó. É como se tivesse uma meiazinha dobrada por cima. Olha esse tênis aqui, que fashion, todo com brilhinhos e detalhes metalizados. Olha aí, manhã já curtindo o balancinho da loja. É um espaço aqui bem instagramável. Olha o corredor que leva aos banheiros, gente. Que coisa mais linda. Finalizamos aqui na loja da Dakota. E agora vamos seguir o passeio. 12 horas,
Carne de ovelha, porco, carne, tudo feito no espeto colocado na chapa. Tem 17 tipos de salada, 22 de sobremesa. Tem frutas com chocolates, tem Apfelstrudel, sopa de capelete, bastante queijos. Até cafezinho, chá de polvo. Se alguém quer tomar um aperitivo, pode tomar, que a gente mesmo preparou. E também quero convidar vocês, quem não vai embora antes de quinta-feira, para vir assistir a nossa noite alemã. Então o convite está feito. E pessoal, quem quer tirar uma foto comigo depois, é só pedir. Se alguém quer tirar uma foto lá no Fusquinha, pode ir lá tirar, que não tem problema. A gente não cobra para tirar foto. Um bom almoço, um bom passeio, um bom retorno para vocês. E o meu apelido é Papa Lu, não sou chiclé, mas vivo na boca de vocês. Obrigada, sejam bem-vindos. Tão, obrigado. Então, gente, chegamos aqui para almoçar no restaurante Torquês. Aqui é livre e o valor é fixo de R$55. Olha que lindas as saladas. Tem muita variedade de alimentos. Gente, aqui tem todas as variedades de peixe, frango, linguiça, porco, picanha, tem tudo. Estamos chegando aqui agora na loja Cucos. Vou mostrar para vocês algumas lindezas que tem por aqui. Gente, aqui é cheio de fofurices. Estou aqui encantada. Olha que coisa mais linda. Para quartinho de bebê. Muito fofo, né? Custa R$54. Lindo ursinho. Tem ursinho em pé também, olha. Que amor. Muito fofo. Variedade de relógios Cuco que tem por aqui, gente. Que fofura! Esse aqui, por exemplo, ele tá custando R$3.718. Curiosidade para vocês sobre os cucos que tem por aqui. Cada peça dessa loja é exclusiva, não existe nenhuma igual a outra. Cada uma é diferente. A madeira de todos esses cucos vem da Floresta Negra e aqui em cima eles se mexem. Cada vez que vira uma hora, ele se mexe. Muito legal, né? Toda de vidro, ela tem um design super diferente. Belíssima, né? Gente, por aqui tem várias peças natalinas já. Olha que encanto. Fiquei apaixonada por esse biscoitinho de pelúcia. Muito, muito fofo. Estou apaixonadíssima por esses pratos, ó. Que peça linda, gente. Maravilhoso, né? Tá custando R$134. Por R$280, olha que prato natalino maravilhoso com borda dourada.
Incrível, né? Olha esses balões, gente. Balões de vidro. Que coisa mais linda. Pessoal, esse relógio vai virar o horário agora e vai fazer o cuco. Eu vou mostrar pra vocês. Lindo, né, gente? Olha que encanto. Esse cuco aqui, maravilhoso, tá custando R$27.745. E então, acabamos de sair da loja dos cucos, que fica aqui em frente ao letreiro de Nova Petrópolis. E acabamos de chegar no Labirinto Verde de Nova Petrópolis, pessoal. Todo feito de ciprestes. Todos foram no labirinto e conseguiram chegar no centro. E aí, como é que foi a experiência? Foi muito bom, mas é bem difícil, né, pai? É complicado. Tem que ter uma estratégia, boa uma estratégia para conseguir chegar. Labirinto bem construído. Entramos a primeira vez sem uma estratégia, voltamos, não encontramos a saída. Entramos a segunda vez com a estratégia montada, foi rápido. Chegamos ao centro do labirinto. Tá lá o centro lá. Tem uma parte mais elevada quando você chega ali no meio e você consegue ver um pouco mais. Eu entrei de primeira e rapidamente cheguei no centro. E ainda fomos presenteados com a foto do drone lá. É, exatamente. No meio. Arrasaram. Aí. E chegamos aqui no pórtico bárbaro de Gramado. Olha que coisa linda, gente. Fiz várias fotos por aqui. Maravilhoso, né? Então, gente,
gente agora vamos nos arrumar para sair para jantar. Pessoal, aproveitando que eu cheguei aqui no hotel, vou mostrar para vocês a piscina que eu não tinha mostrado nos vlogs anteriores ainda. Olha só, essas são as piscinas aqui da área externa. Tem uma cascata também. Aqui no hotel também tem piscina coberta. Depois eu mostro para vocês. Mas olha só. Jardins aqui, pessoal. Tudo aqui região do hotel. E agora, pessoal, estamos saindo para jantar. Estamos indo para a churrascaria Garfo e Bombacha ver um show com danças típicas gaúchas e comer churrasco. Acabamos de chegar para a nossa noite gaúcha. E olha só, gente, de entrada eles serviram uma sopinha de capelete e aqui também tem um buffet self-service. E olha o buffet de sobremesas, pessoal. Tem sagu, tem doce de leite. Aqui parece ser abóbora, mousse de maracujá. Olha esses mousses, que delícia. Olha, sobremesa de gelatina e tem frutas também com calda de chocolate. Pessoal, aqui tem patês, geleias, frios, torradinhas e também saladas. Aqui pãozinho de alho, abacaxi, churrasco. Ali, pessoal, tinha costela e javali e aqui nós temos carne. Também vinagrete, pessoal. Diversos molhos.
E com vocês, o hino do estado do Rio Grande do Sul. Bravo. E agora, se preparando para penteadinha do cabelo. Testando todo o seu equilíbrio. Chegando a sua figura máxima, nós vamos ser as mãos, a salva de palmas a ele, Eduardo Nunes.
Show finalizado, agora vamos voltar para o hotel. Pessoal, acabamos de chegar no hotel e passei aqui para mostrar as piscinas aquecidas para vocês, ó. É um ambiente fechado e tem as piscinas aqui. Tem também hidromassagem. E então, pessoal, esse foi o meu quarto dia aqui em Gramado. Muito obrigada por assistir, curtam, compartilhem e até a próxima!